Sejam todos muito bem-vindos a este vídeo que estou preparando com todo o meu carinho. Hoje estou trazendo para vocês estas sandalinhas de bebê. Tem 9 centímetros de sola e ela é uma sugestão para conjunto com este short que foi feito com o ponto folha. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo para que você possa assistir se ainda não viu. E hoje o passo a passo desta linda sandalinha de bebê. Espero muito que vocês gostem e vamos ao vídeo. Esta sandalinha eu vou usar a lã Amor e Baby da Círculo, que tem o Tex 200, é um novelo de 40 gramas, esta cor azul marinho, 640. No final eu vou pesar para a gente saber quanto vamos gastar de lã. Vou tricotar com agulhas número 3 milímetros. Vou usar também 2 botões, que vocês escolhem o modelo que vocês quiserem. Vamos começar montando 41 pontos. Depois que eu tiver os 41 pontos, eu volto para a gente começar. Montem os pontos da forma que você mais gostar. Vamos começar pela sola. Eu vou fazer a primeira carreira. E esta carreira vai ser completa em tricô. Somente pontos em tricô até o final. Segunda carreira da nossa sola é o lado avesso. E nesta carreira nós vamos começar a aumentar os pontos. Nós vamos ter 4 aumentos, ao final da carreira nós passaremos a ter 45 pontos. Vou fazer também em tricô, faço um ponto tricô e vou fazer o aumento com laçada torcida. Eu pego o fio, dobro desta forma e coloco na agulha como um novo ponto. Desta forma, não ficará o buraco no lugar. Se vocês quiserem, podem fazer laçadas comuns, laçadas abertas, para deixar o buraco no lugar. Não tem problema. Faço agora 19 tricôs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vou fazer uma nova laçada torcida. Pego o fio, dobro e coloco na agulha como um novo ponto. Um tricô. E faço uma nova laçada torcida. 19 tricôs novamente. Aqui eu vou fazer e nem vou mostrar para vocês. São 19 pontos. Quando tiver faltando um, eu volto para mostrar para vocês. 19 tricôs. 19. Faltando um ponto, eu faço uma nova laçada torcida. E o último ponto em tricô. A terceira carreira, que é o lado direito, eu vou fazer em tricô. Todos os pontos sem alteração até o final. Inclusive, as laçadas torcidas eu faço também em tricô. Quarta carreira, avesso. Vamos aumentar novamente os pontos. de 45 para 49. 2 tricôs, laçada, torcida, 19 tricôs que vão se manter. Faço mais uma laçada torcida, 3 tricôs, laçada torcida, 19 tricôs. Quando estiverem faltando 2 pontos para terminar a carreira, eu faço uma última laçada torcida e termino os 2 pontos em tricô. Eu vou fazer também a carreira número 5, que é o lado direito, em tricô. E volto com vocês para a gente fazer a carreira número 6, que é o próximo avesso, para a gente aumentar os pontos novamente. Carreira número 6, novamente o avesso. Vamos aumentar de 49 para 53. Começando com 3 tricôs. Laçada, torcida, 19 tricôs, 19, laçada, torcida, 5 tricôs, 1, 2, 3, 4, 5, laçada, torcida, 19 tricôs novamente, faltando 3 pontos para terminar a carreira, eu faço uma nova laçada torcida e termino os 3 tricôs. A carreira do direito, carreira número 7, faço toda em tricô e volto com vocês para a carreira número 8. Carreira número 8, lado avesso. Vamos passar de 53 para 57 pontos ao terminar a carreira. 4 tricôs, 1, 2, 3, 4, laçada torcida, 19 tricôs, 19, laçada torcida, 7 tricôs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e laçada torcida. Faço agora 19 tricôs. Quando estiverem faltando 4 pontos, eu faço a última laçada torcida e termino os 4 tricôs finais. Terminei a carreira número 8, eu estou novamente do lado direito e vou fazer em tricô as próximas 5 carreiras sem nenhuma alteração. Eu vou fazer a carreira número 9, a 10, 11, 12 e 13. São 5 carreiras, 3 lados direitos e 2 avessos completos em tricô. Quando eu terminar de fazer estas 5 carreiras, eu volto para a gente continuar. Eu terminei até a carreira número 13, que foi a carreira do lado direito. Nós vamos fazer agora a carreira número 14, que é o lado avesso. E nesta carreira, nós vamos diminuir 4 pontos, de 57 para 53 pontos. Eu vou fazer 10 tricôs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 pontos juntos em tricô. Eu vou repetir mais uma vez os 10 tricôs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 2 pontos juntos em tricô. Agora eu vou fazer 9 tricôs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 pontos juntos em tricô. Volto a fazer 10 tricôs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 pontos juntos em tricô. E aqui no final nós temos 10 pontos que também vamos fazer em tricô até o final. A carreira número 15, que é o lado direito, nós vamos fazer completa em tricô. Todos os pontos, desde o primeiro ao último, em tricô. Eu terminei até a carreira número 15, estou novamente no lado avesso. Eu vou cortar o fio. Eu vou deixar aqui um pedaço mais comprido da lã para que eu possa costurar depois a parte da sola com essa própria lã. Eu vou dar um nó nessa ponta para que não fique desfazendo o ponto. E vou passar 14 pontos sem fazer para outra agulha. São 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos. Eu vou amarrar a ponta do fio aqui nessa parte. Esses 14 pontos nós não vamos trabalhar agora, nem esses primeiros 14 pontos, nem os 14 últimos pontos da agulha. Nós vamos fazer o peito desta sandalinha, vamos trabalhar somente esses pontos centrais. E vou começar a trabalhar o peito da sandalinha. O primeiro ponto que nós vamos fazer em todas as carreiras do direito e do avesso, que agora nós vamos começar a trabalhar carreiras curtas, somente a parte central da sandalinha. O primeiro ponto eu vou pular sem fazer, não vou tricotar o ponto para que fique um acabamento mais bonito nessa parte. Aqui nessa primeira carreira eu vou fazer o ponto. Vão ser 25 tricôs no total. Eu já fiz um, vou fazer mais 24. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 pontos no total, desde que colocamos o fio nessa parte. Aqui no final, nós temos que ter 14 pontos, que é a mesma quantidade que a gente passou sem fazer ali no princípio. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Eu cortei o fio e não tricotei até aqui, para que essa parte não fique maior do que essa. Nós vamos trabalhar só o peito e não vamos voltar a tricotar essa parte agora. Por isso é que eu cortei o fio e coloquei aqui, para que essas duas partes fiquem com a mesma quantidade de carreiras. Agora, nós vamos interromper a carreira, vai ser uma carreira curta, nós só vamos trabalhar estes 25 pontos que temos na parte central, eles vão diminuir a cada carreira. E viramos para poder fazer as carreiras do peito da sandalinha. Estamos novamente no direito, vamos fazer a primeira carreira, que vamos diminuir os pontos para poder fazer este peito da sandalinha à frente. O primeiro ponto, eu pulo sem fazer e faço um tricô. O próximo ponto, eu vou virar a posição dele, vejam como eu estou pegando o ponto e volto com ele para a agulha, ele vai ficar assim. E vou fazer dois pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. Três meias, um, dois, três. Eu vou virar o próximo ponto novamente e fazer dois pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. Sete pontos em meia. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Dois pontos juntos em meia, agora eu não viro o ponto, eu vou fazer pela parte de cima dos pontos, pego os pontos por aqui e faço dois pontos juntos em meia. Três meias, um, dois... 3, faço novamente dois pontos juntos em meia pela parte da frente dos pontos e dois tricôs. Aqui, nós temos que ter terminado no mesmo lugar que emendamos o fio na carreira anterior. Vamos manter estes 14 pontos sem tricotar e virar para poder fazer o lado avesso. Aqui nós vamos pular o primeiro ponto sem fazer e fazer mais 20 pontos em tricô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Terminamos a carreira, vamos virar novamente para poder fazer o lado direito. Vamos diminuir novamente os pontos nesta parte, na parte central, não vamos fazer nada dos pontos laterais. Pulo o primeiro ponto sem fazer, que é o ponto de borda, faço um tricô, viro o próximo ponto e faço dois pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. Dois meias, volto a repetir os dois pontos juntos, eu viro novamente o ponto e faço dois pontos juntos pela parte de trás dos pontos. 5 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5, 2 pontos juntos em meia, 2 meias, 1, 2, novamente 2 pontos juntos em meia e 2 tricôs. Vamos interromper a carreira novamente, viramos para o lado avesso, pulamos o primeiro ponto sem fazer e 16 pontos em tricô, até chegar novamente aos últimos 14 pontos que não vamos fazer e viramos para poder fazer a carreira do direito. Eu já volto com vocês. Carreira número 5. Pulo o primeiro ponto e faço mais um tricô. Dois pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. Um meia. Novamente dois pontos juntos pela parte de trás dos pontos. Três meias. Um, 2, 3. 2 pontos juntos em meia, 1 meia, 2 pontos juntos em meia e 2 tricôs. Carreira do avesso, carreira número 6, somente vamos pular o primeiro ponto e fazer 12 pontos em tricô. Terminamos a carreira e viramos para poder fazer a carreira número 7. Carreira número 7, pulamos o primeiro e fazemos mais um tricô. Viro o ponto e faço 2 pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. Repito, 2 pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. 1 meia, 2 pontos juntos em meia. Mais uma vez, 2 pontos juntos em meia e 2 tricôs. Carreira número 8, lado avesso. Pulamos o primeiro ponto e fazemos mais 8 tricôs. Vamos chegar até o final e volto na carreira 9. Novamente o direito, carreira número 9. Pulamos o primeiro, um tricô, 2 pontos juntos em meia, pela parte de trás dos pontos. 1 meia, 2 pontos juntos em meia, 2 tricôs, terminamos a carreira. Carreira do avesso, vamos pular o primeiro ponto e fazer 6 tricôs. Carreira número 11, que é o lado direito novamente. Pulo o primeiro ponto e faço um tricô. Eu vou fazer agora 3 pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto. Para que o ponto central fique em destaque, seja o ponto que vai aparecer mais dos 3, eu vou virar os 2 primeiros pontos. Observem a forma que eu vou passar a agulha pelos pontos, assim. Tiro da agulha e volto com eles novamente nesta posição. O segundo ponto vai estar à frente, ele vai estar em destaque. E vou fazer os 3 pontos juntos pela parte de trás dos pontos. O ponto que vai ficar em destaque é o ponto central. Os 2 últimos pontos aqui em tricô. Eu tenho agora, nesta parte central, que é do peito do sapatinho, 5 pontos. Nós vamos trabalhar apenas com esses 5 pontos agora, em ponto tricô, e fazer um total de 20 carreiras. Eu vou começar aqui pelo lado avesso. Pulo o primeiro e mais 4 tricôs, a nossa primeira carreira. Viro para o lado direito e vou fazer a segunda carreira. Pulo o primeiro ponto e mais 4 tricôs. São 5 pontos no total que eu estou trabalhando. Fiz 2 carreiras. Nós vamos repetir por 10 vezes as 2 carreiras. São 20 carreiras no total, vão ser 10 cordões. Quando eu terminar de fazer essas 20 carreiras, eu volto para a gente arrematar esses pontos. Aqui eu terminei as 20 carreiras, nós temos aqui 10 cordões em tricô. Estou do lado direito, eu vou virar para o avesso para arrematar estes pontos. Eu vou fazer isso em ponto meia. Eu faço o primeiro ponto, volto com ele para a agulha, pego com o próximo e faço 2 pontos juntos em meia. Volto com o ponto novamente, pego com o próximo, 2 pontos juntos. mais uma vez. E o último também. Aqui eu corto o fio, deixo só um pedacinho um pouco mais comprido para poder costurar esses últimos pontos, que nós vamos dobrar, e a gente vai dobrar assim e costurar essa parte. Observem como a gente está até agora. Eu tenho 14 pontos em cada lado, em cada uma das agulhas. E eu vou juntar essa parte de trás desta forma. E a primeira carreira que eu vou fazer é a carreira do avesso. Observem para não se perderem. Primeiro, eu vou tirar esta agulha e vou voltar a pegar os pontos aqui. Contem para ver se não perderam nenhum. Nós devemos ter aqui os mesmos 14 pontos. Com esse lado, nós vamos ter que tirar também a agulha e passar para essa. Então, nós vamos tirar aqui e voltar para essa agulha. Vamos pegar os 14 pontos. Eu devo ter aqui agora 28 pontos. Eu vou contar esse lado também para ver se peguei todos os pontos. Certinho. Aqui, vocês estão vendo o lado direito, mas eu vou tricotar aqui por dentro, que vai ser o meu lado avesso. Eu vou amarrar a ponta do fio aqui no início, no primeiro ponto. Vou fazer esta primeira carreira do lado avesso. Vou fazer todos os 28 pontos em tricô. Nós estamos completando aqui a carreira número 16. Tenho agora os 28 pontos unidos, estou novamente do lado direito e vou fazer a primeira carreira desta parte da sandalinha, que é a parte de trás da sandalinha. Eu aqui também vou pular o primeiro ponto, faço um tricô, viro o próximo ponto e faço dois pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos. 20 pontos em meia. 1, 2, 3. (19, 20). 2 pontos juntos em meia, agora estou pegando pela parte de cima dos pontos, e 2 tricôs. A carreira do avesso nós vamos fazer em tricô, somente vamos pular o primeiro ponto e fazer os demais pontos da carreira em tricô até o final, e já volto com vocês para a terceira carreira. Carreira número 3. Nós vamos diminuir novamente 2 pontos, nós temos agora 26, ao terminar a carreira nós vamos estar com 24 pontos. Pulo o primeiro e faço um tricô, 2 pontos juntos em meia pela parte de trás dos pontos, 18 pontos em meia, 1, 2, 3... 17, 18, 2 pontos juntos em meia e 2 tricôs. Carreira do avesso, pulamos o primeiro ponto e os demais pontos em tricô, eu volto para a carreira número 5. Carreira número 5. Nós vamos diminuir novamente 2 pontos, passar a ter 22. Pulo primeiro, mais um tricô. 2 pontos juntos em meia pela parte de trás. 16 meias. Dezesseis, 2 pontos juntos em meia e 2 tricôs. Vamos também fazer a carreira número 6, o lado avesso, completo em tricô e já volto. Eu terminei até a carreira número 6 dessa parte da sandália e aqui eu vou aumentar os pontos para poder fazer a alça. Até essa parte, os 2 lados, os 2 sapatinhos são iguais. Aqui nós vamos fazer a parte que é diferente. Em cada um dos sapatinhos, nós vamos aumentar 17 pontos em um dos lados. Aqui eu vou fazer para esse lado. Eu vou aumentar da mesma forma que a gente coloca os pontos na agulha no princípio. Se vocês quiserem, podem aumentar com laçadas torcidas, desta forma como eu estou mostrando. São 17 pontos. Eu vou cortar o fio, um pedaço que seja suficiente para eu montar os 17 pontos. Amarro a ponta do fio aqui no princípio. E vou montar aqui da mesma forma como eu coloco os pontos na agulha no princípio. A ponta está para esse lado, aqui aonde vai o novelo. E monto aqui 17 pontos. 1, 2, 3. Eu tenho agora 39 pontos, depois de ter aumentado esses 17 para poder fazer a alça. E vou fazer em tricô 2 carreiras, essa do direito e mais o avesso. Aqui eu vou continuar pulando o primeiro ponto sem fazer. Nesta primeira carreira eu vou tricotar e na próxima eu já pulo o ponto sem fazer. Todos os pontos em tricô até o final. Faço essa e vou fazer também a carreira do avesso completa em tricô. E já volto para a terceira carreira desta alça. Terminei as 2 carreiras em tricô, nós vamos fazer a terceira carreira completa em tricô. E vou fazer uma casa de botões aqui no princípio. Nesta parte da alça, para o outro lado, nós vamos fazer do lado da alça também, que vai ser deste lado de cá, ok? Aqui, nós vamos pular o primeiro ponto, fazemos mais um tricô, 2 pontos juntos em tricô, uma laçada, os demais pontos, aqui vão ser 35, todos em tricô até o final. Vou terminar esta terceira carreira e fazer mais 2, fazer uma 4ª e 5ª carreira em tricô. Depois que eu terminar estas próximas carreiras, eu volto para a gente arrematar. Terminei até a carreira número 5 para essa alça, nós vamos agora arrematar e vou fazer isso aqui do lado avesso em meia. Faço o primeiro ponto. Volto com ele para a agulha, pego com o próximo, da mesma forma que a gente arrematou aqueles 5 pontos centrais. Vou fazer isso com todos os pontos até o final. Esta parte que nós fizemos na frente, esse cordão, nós vamos dobrar para o lado de dentro e costurar com a primeira carreira que nós fizemos, das 20. E vamos costurar esses 5 pontos que nós temos aqui. Arrematamos e vamos esconder o fio. Vamos costurar também o calcanhar e a sola. Eu vou fazer isso do lado direito com o fio que eu deixei ao emendar as duas partes. E vou passar pelos pontos da borda, que são em tricô. Eu passo mesmo pelo alto do ponto, de um lado e do outro. Em cada uma carreira, eu pego um ponto de um lado e um ponto do outro. Nós vamos costurar assim toda essa parte até a sola. Depois que terminar, a gente esconde todas as pontas do fio. Depois que a gente terminar todas as costuras, nós vamos também colocar os botões. Ele ficou com aproximadamente 9 centímetros de sola. O peso total da sandalinha pronta, 10 gramas. Espero que você tenha gostado desse vídeo de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e clique no sininho para receber notificações. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!